fazer o quê? Vai ficar em pé, cara? Você vai fazer o quê? Aqui tá fundo, hein? Aqui tá fundo, hein, filho? Tá fundo pra você, hein? As aves! Tá, tá. Aí, eu vou andar nesse negócio, hein? Será que eu tenho coragem? Vou lá no fundão, hein? Que legal! Pega a onda legal, vai lá. Vamos aí.
Vai!